Bater 500 likes nessa live. Igual vez, né? Tem emoção nesse jogo, não? Tá que emoção, nós tava aqui de boa conversando. Vamos sentar aqui, vamos começar a contar a história um pouco. Senta aqui, vamos conversar. Ah, galera. Cadê? Vamos fazer uma fogueira. Vamos usar airdrop de fogueira, pô. Vamos usar airdrop. Vamos sentar em volta do airdrop aqui, ó. E vamos conversar. Fazer a dança da chuva agora. Bora, vai. Todo mundo dança da chuva, vai. Vamos rodeando, todo mundo, vai. Tunga. Cara, os dois ficam olhando, mano. Que retardado tô fazendo. Vai, mano. Dança da chuva no airdrop, vai. Quando a gente der 10 voltas no airdrop, vai aparecer uma WP aí dentro. Vai aparecer uma WP. Tá. Vai, continua. Continua, porra. Tô girando aqui. Macumba no airdrop, porra. Parei, não. Macumba é assim, velho. É pra ver se nossa W aqui, fio, é um código. Você não tá ligado? Melua, bolinha, 3 pra frente, 2 pra trás. Continua, galera. Pô, tô vendo aí. Vai aparecer a WM no teu pé, velho. Eu acho que tá faltando, sabe o quê? Tá faltando fogo. Pera aí, tá faltando fogo. Calma, não explode a moto ainda não. Calma, Rob. Calma, Rob. Falta granada, pô. Falta granada. Calma, Rob. Dropa suas roupas tudo aqui, galera. Vamos fazer um sacrifício aqui. Joga a roupa aqui. Joga as roupas aí. Joga as roupas. Sim, joga as roupas tudo em volta do airdrop. Ô, Baraka, só vim pra chamar de boca de sacola mesmo, mano. Tô vazando aí. Forte abraço pra vocês aí, velho. Falou. Joga as roupas em volta do airdrop aí. Vamos fazer um sacrifício. A bomba aí, sai daí. Bomba, sai. Sai daí. Sai daí, panda! Vai morrer. Sai daí, panda! Não é bomba não, sabe? Matou o cara. Vai, taca um monte de smoke. Vamos continuar fazendo o sacrifício pra ver se nasce uma AWP, mano. Ai, bora, bora. Ah, não, um minuto ainda. Dá tempo. Vai, joga tudo. Joga a bomba, joga as coisas aí, mano. Tá, Bruno Game. Joguei tudo que eu tinha. Ah, mano. Vamos lá ver se nasceu AWP. Ah, nasceu não. Aí, AWP. WP virou uma... Ficar 60 e um 8x. Quase um WP, ó. Quase. Quase. Quase igualzinho. Bora seguir, então. Passei, porque isso aí não virou nada. Todo mundo pelado. Agora tá todo mundo pelado. Agora tá todo mundo nu. Todo mundo nu pelado com a mão no bolso. Que ação, moço. Quem vai estar acionando? Nós vamos ganhar esse jogo sem dar nenhum tiro. Você quer botar fé? Quer botar fé? Bota fé, não. Então a gente fica mocado, deixa os caras todos se matar e o último a gente mata na porrada. Quem bota fé? Nossa, cadê vocês? Me abandonaram? Debaixo aqui. Vamos se esconder aqui. Vamos se esconder aqui embaixo da escada aqui, ó. Pra os caras não verem nós. Porque não precisa dar tiro, vem. Esconde aqui. Cara, lixo, velho. Vai jogar esconde, pô. Não, pô. Vamos se esconder, pô. Vamos ganhar o jogo. Moca, irmãos. Se moca aí, irmãos. Só tem 13 pessoas, velho. Isso aqui vai dar certo. Não, véio. Pô, deixa os caras se matar e nós matamos o último no murro. Ó, valeu pelo nudes, Rodrigo Souza. VK é mó gay. Olha o nudes. O VK é mó gay, rapaz. Olha só você que está chegando agora. Seja bem-vindo. Se esconde, Ricardo. Porra, se esconde. Tu quer gastar bala toa, mano? Deixa os caras se matar, velho. Ah, fiquei preso. Carro. Que carro, moço? Carro é amigo. É o táxi que eu chamei pra deixar. Não precisa de desafio, não. Deixa os caras se matar. Fica aqui, vem pra casa, Cifador. Vem se esconder, pô. Se esconde aí, pô. Tô escondido. Mano, para de ficar me empurrando, viado. Esconde aí, se esconde. Vamos ganhar sem dar nenhum tiro. Vamos mostrar como é que isso funciona. Vamos mostrar como é que pra galera como é que ganha sem dar nenhum tiro. Eu não dei nenhum tiro até agora. Nem eu. Mata o Baraka, ô louco. Falta 11. Nós somos 5, então falta 6. Isso aqui vai dar muito certo, velho. Ih, ó. Alguém me dá um tijolo. Alguém me dá um tijolo. Eu preciso de um tijolo pra finalizar isso com chave de ouro. Eu não tenho arma ali, mano. Então vai ter que ser no murrinho. Vai ter que ser no murrinho, então. Aqui, deu um tijolo. Beleza. Tô com o telefone na mão aqui já, o Motorola. Sende aqui. Sende aqui, meu Motorola. Aqui. Ah, eu tô preso. Eu tô bugado, mano. Deixa eu atender, me dá. Ah, porra, você tá me bugando. Aqui, ó, o Motorola aqui, ó. Pega, atende aí. Ai. Tira 150. Calma, era pra você não. Calma, não atira não, deixa os caras se matar, pô. Falta só 5. Não vai ganhar sem dar nenhum tiro. Não era pra você não, Baraka. Obrigação. Aí, ó. Ó, em cima da gente. Tá em cima da gente. Se esconde aqui, se esconde aqui no murinho. Se esconde aqui no murinho, todo mundo. Filhinho indiano atrás de mim aqui, ó. Filhinho indiano no murinho aqui, ó. Ô, Baraka, tu não sentiu ninguém atrás de tu? Vai, capeta, vem atrás de mim, tiro. Calma, não atira não, pô, se esconde, pô. Calma. Escondido, oito. Só falta três. Só tem três, é os três do squad, é os três do squad, não, agora. Não, relaxa, calma.
tem smoke, você tem flash. Bora pra passar o fuleirão, manda o coração pro ele. Vai dar merda, vai dar bom. Calma, na hora que os caras for pra safe, você taca smoke neles pra gente tentar pagar. Ah, e aí, morreu mais um. Só falta dois, vai dar certo, porra. A gente mata os caras. Smoke lá na safe. A gente que mata é os caras no murro, a gente mata eles no murro e ganha, pô, sem dar nenhum tiro. Entendeu? A jogada? Oxe, quem foi que tava esse smoke aqui? Trouxe PDP. Foi o Baraka, né? Na certa. Não foi eu, né? Não. Vocês é burro. Vocês entregaram essa posição pros caras, mano. Ah, o cara tá ali. O cara tá vendo, tô vendo. Vem devagar. Um por cada lado, hein? Direção. Um por cada lado. Vamos comer na mão, hein, galera? Não só cão. Aqui, ó. Na árvore, na minha frente. 30. É pra comer na mão, hein, galera? Bora. Sem dar nenhum tiro. Ganhar sem dar nenhum tiro. E o clã inteiro vivo. Vai dar bom. Só confia no pai. Confia no pai. Tá aqui nessa árvore, na minha frente. 30. Vai. Já foi, falta um! Acha ele, véi! Sem dar nenhum tiro, clã, bora ganhar, clã! É nóis! E vai dar merda o quê, fi? Confia no pai, porra! O clã todo tá vivo, mano, tem que ganhar, pô! Só falta um, galera, acha ele, galera! Aí em cima, aqui! 240, 255! W agora! 285! Vai dar bom, clã! Eu não acredito, eu vou ganhar sem dar nenhum tiro! Bora! Corre não, caralho! Ah, moleque, você parou pra cá? Você tá morto, velho! É zumbi, porra! Aqui é o bonde, caralho! Aqui é o bonde! Não vai dar o quê, porra! Pra que bala? Pra que arma nessa porra desse jogo? Eu joguei sem dar tiro, irmão! Porra, quero arma pra quê, filha da puta? Que nóis! Aê, é nóis, clã! É nóis, família! Porra, que squad mito! Bala pra quê? Bala pra quê? Pra quê? Hã? Ah, para, mano. Respeita nós, fi. Ô, oh, bala é pros fracos, irmão. Quem usa bala é lixo. Nossa, quem usa bala é lenda, velho. Aí não, aí. Quem usa bala é lixo. Pra que usa bala? Pra quê? Me fala, desnecessário. Desnecessário, pô. Gastar bala à toa, meu irmão. Tanta gente aí no mundo passando fome de bala aí, porra. E nós gastando bala à toa. Caraca, não tem. Foi a nossa dança. Aqui, mano, porra. Vai dar dança. Aquela dança, o sacrifício foi que deu sorte pra nós. Foi a partida mais zoeira. Mano, aqui é nóis, velho. Só que bala, meu irmão. Fala sério. O Rob Game tá aprendendo com nós na malandrosidade do bagulho. O Rob Game tá aprendendo com nós. Brother, não.